Boa noite a todas e a todos. Gostaria de dar as boas-vindas a todos em nome do Programa de Pós-Graduação em Cidades Inteligentes e Sustentáveis The graduate para este evento studies que, no ano de 2019, dá início aos eventos internacionais realizados pelo nosso programa. Então, o evento O Engajamento Social na Governança Adaptativa e Transformativa de Megacidades, BRICS, e CityLab. É um evento organizado pelo Programa de Pós-Graduação em Cidades Inteligentes e Sustentáveis, em parceria com a Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo e também com a Universidade Federal de São Paulo, a Unifesp. Esse evento marca também a integração de um novo docente ao nosso programa de pós-graduação, o professor Renato Simbalista. Peço que se levante para ser reconhecido pelos alunos do programa, pela nossa comunidade acadêmica. Uma alegria muito grande, Renato, contar com você nesse evento e também, evidentemente, no nosso programa. E antes de dar início, eu gostaria até, em relação aos nossos convidados, de fazer algumas considerações sobre a nossa instituição. É algo que, para nós, é motivo de muito orgulho falar um pouco sobre quem somos, sobre a nossa estrutura. A Uninove é uma instituição com mais de 50 anos, quase 60 anos de existência. Nós temos atualmente 170 mil alunos envolvidos em atividades de ensino, pesquisa e extensão. Esses alunos, na pós-graduação, nós temos quase 2 mil alunos, né, Ferrari? O professor Ferrari, João Ferrari, nosso diretor de pesquisa aqui nesse ato, representando o nosso magnífico reitor, professor Eduardo Storopoli. Cerca de 2 mil alunos na pós-graduação, nos programas de pós-graduação estricto senso, e que tem como um grande diferencial que os seus mais de 20 programas de pós-graduação, são 12 mestrados e 8 doutorados, são bolsistas integrais da instituição. Então, todos os alunos matriculados nos nossos programas de mestrado e doutorado são bolsistas da instituição. É uma forma que a Uninove encontrou de fomentar a pesquisa, de ser uma instituição com decisivo impacto na produção acadêmica brasileira e cada vez mais internacional. Todos os nossos programas têm uma disciplina que é integralmente cursada no exterior, o módulo internacional. Nosso programa de Cidades Inteligentes e Sustentáveis em 2019 fará o seu módulo na cidade de Haifa, em Israel. Para o próximo ano, ainda nós estamos mapeando a melhor alternativa, mas já se afiguram aí duas cidades dispostas a receber nossos alunos, Bogotá e Joanesburgo, na África do Sul, possibilidade aí de fazer o módulo em Joanesburgo. E o nosso programa é o único programa na área de planejamento urbano, regional e demografia da CAPES, nosso órgão regulatório, na cidade de São Paulo. Então, a maior metrópole da América Latina, maior cidade da América Latina, tem no nosso programa o único programa na área de planejamento urbano, assim definido pelo nosso órgão regulador, pela CAPES. E o nosso trabalho, e é um trabalho que, evidentemente, contempla as pesquisas e os trabalhos que serão discutidos ao longo destes 2 dias, se debruça sobre o desafio conceitual das cidades inteligentes. Então, muito além do que prega o senso comum de uma cidade inteligente, que é uma cidade high-tech, uma cidade baseada exclusivamente nas tecnologias de informação, de gestão informatizada. A nossa visão de cidade inteligente é uma visão um pouco diferente, é uma visão que tem merecido um olhar acadêmico bastante específico e que se desdobra em 3 dimensões. Para nós, uma cidade inteligente é uma cidade que pensa a sua regulação de forma inteligente, portanto, de forma a induzir, a estimular um desenvolvimento urbano inclusivo e socialmente inclusivo e inteligente,
Para nós, uma cidade inteligente é também uma cidade que engaja os cidadãos nos processos de tomada de decisão, portanto, é uma cidade que se constrói e se reconfigura por meio de uma sociedade civil ativa e pujante. E uma cidade inteligente é também uma cidade amigável com a inovação. E inovação no sentido polissêmico da expressão inovação. Não é só uma cidade de aplicativos de telefone celular, mas também uma cidade cujos processos de interação social são fomentadores de inovação. Os processos de troca, de encontro, de aproximação com a diferença, que é a grande virtude do espaço urbano, ele é também muito amigável com a construção de coisas novas, de novas ideias, de elementos que permitem que a vida na cidade seja uma vida com melhor qualidade e com maior inclusão e maior desenvolvimento humano. Então, é nesse sentido que um evento como esse, que visa discutir aspectos relativos à governança social de megacidades, é totalmente compatível com os propósitos do nosso programa. O nosso programa também é o único no país que tem a sua vocação voltada para os estudos sobre cidades inteligentes. Então, isso também traz para nós uma responsabilidade adicional que não é que não é pequena, que não é insignificante. E tudo isso num país, como vocês bem sabem, num país marcado por profundas desigualdades socioterritoriais, por um processo caótico de urbanização que acompanha toda a sua história e que também deixa marcas muito sensíveis no tecido social brasileiro. Então, discutir cidades inteligentes num contexto marcado por grandes desigualdades, por grandes processos de exclusão, por um crescimento desordenado, é um desafio adicional que não pode fugir da discussão e da abordagem do que é e do que deve ser uma cidade inteligente. E é um programa, para finalizar, totalmente vocacionado para a pesquisa aplicada. No nosso entendimento, a teoria, o pensamento urbanístico, a teoria, os teóricos do pensamento urbanístico, nas várias áreas, nas várias interfaces que perpassam os estudos urbanos, da sociologia urbana, o direito urbanístico, passando pela antropologia urbana, pelas engenharias e por todas as áreas que têm na cidade um espaço de um foco de preocupação teórica, precisam, toda essa teoria, todo esse repertório teórico precisa estar articulado com uma finalidade prática. Nesse momento, o que se espera da universidade como um centro difusor e criador de conhecimento é o suporte necessário à construção das políticas públicas, é o suporte necessário à construção de projetos de intervenção, de projetos de impacto. Então, nosso programa, muito mais do que produzir dissertações de mestrado e papers bastante reconhecidos pelos pares, é um programa que efetivamente deseja produzir impacto por meio de sua pesquisa, um programa de pesquisa aplicada. Costumo dizer que, enquanto os nossos prestadores de serviço, enquanto a babá da minha filha continuar demorando 4 horas no seu deslocamento diário, o problema das cidades continuará sendo um problema posto e um problema que a universidade precisa ter o compromisso de construir soluções práticas para o seu devido enfrentamento. Então, gostaria de saudar a todos, gostaria de cumprimentá-los pelo início do próximo semestre, os meus pares que aqui se encontram, os professores do nosso programa, também o professor Renato, que agora passa a integrar o nosso corpo docente, e gostaria de desejar a todos uma boa noite de atividades e bons dias de boas reflexões, que possamos aprender com experiências e com casos práticos que vocês trazem de nações com problemas, às vezes, muito semelhantes aos nossos. Muito obrigado. Passo para o Diego, que será o nosso chairman da noite de hoje. Obrigado, Diego. Obrigado, professor Levy. Eu vou falar inglês para facilitar até a interlocução com os nossos palestrantes. Então, vou pedir a gentileza que quem ainda não colocou os fones e necessita para a tradução, então podem aí
nesse segundo, já atualizarem o canal para tradução. So I would like to thank you. Eu gostaria de agradecer aos nossos palestrantes dessa noite e a nossa plateia aqui também. Nós vamos ter dois palestrantes hoje à noite. O primeiro será o professor Ivan Turek, o diretor executivo do Human Science Research Council, é o professor da Universidade de Glasgow. Muito obrigado por estarem aqui. E professor Rob Moore, o diretor executivo do Observatório da cidade Houghton. E nós vamos ter 20 minutos em cada apresentação e, ao final, vamos ter a oportunidade de responder algumas perguntas e para discussão. Para os nossos alunos, essa é uma oportunidade excelente, porque nós vamos para Haifa em agosto. Vamos treinar o nosso inglês e aprender com os nossos palestrantes. Professor, o senhor tem 20 minutos e no final nós vamos ter então, vamos abrir para perguntas e respostas. Thank you very much, muito obrigado, senhor presidente. É um grande prazer estar aqui com vocês hoje à noite. É a minha primeira visita a São Paulo e eu estou muito entusiasmado de estar aqui. E eu gostaria de agradecer a Carolina, o Cazu, por organizarem este evento para nós e também pela generosidade de nos mostrar ou nos dar uns insights muito interessante sobre essa cidade tão importante que é São Paulo. E eu vou falar então sobre as cidades centrais, porque são lugares muito específicos e importantes na nossa economia. E eu pude ver nesses dois dias de São Paulo como é importante o centro da cidade. E eu gostaria de falar também sobre os subúrbios, então, os subúrbios da nossa cidade. Eu gostaria de concentrar, então, do país de onde eu venho, que é a África do Sul, porque há muitas lições importantes que podemos depreender dessa experiência. E eu acho que é muito relevante aqui em São Paulo. Vocês estão vendo um retorno aí do sol? We've been through in our central cities a process of dramatic decline, então por processo de followed by some recovery and transformation de recuperação e a transformação do que acontece nas cidades centrais. Eu gostaria de explorar esse processo. The last 25 years have been extremely important, of course, in South Africa. 25 years ago, democracy was introduced for the first time in the country. So that period no país. Since then has aquele been extremely período, desde então, tem sido in some muito respects, importante. It's been a period em alguns aspectos, tem sido período de continuidade inequality, em termos as de as a huge desigualdade, issue que também like é um grande problema para países como o Brasil. Então, problema que aumentou nesse período para a surpresa de muitas pessoas. Além disso, a transformação política que também ocorreu nesse período. Então, na área de transformação, que é muito importante na nossa discussão, é um tópico muito importante. A transformação social, econômica, uma transformação muito especial. As cidades centrais passaram por muitas mudanças, apesar da continuidade dos principais indicadores econômicos e sociais. As cidades centrais passaram por mudanças significativas
because there are aspects of this change that have been disruptive, that have been damaging, and have not been a positive experience. But there are other aspects that have been a positive about this, and I want to sort of contrast and try and draw some lessons out of this very uneven experience and draw some lessons. So in some ways, the central cities are a microcosm of the whole of our society in South Africa. And the same applies to Brazil and many other countries. Central cities are critical places, as I want to illustrate now for a few minutes, because they are, in a way, the incubators, they are the crucibles of social change. Todos os aspectos mais importantes das mudanças sociais. Nós vemos no mundo todo como as cidades centrais voltaram. I'm a long-term student of urban studies. Eu já sou um aluno de muito tempo desses estudos urbanísticos. O meu PhD já foi nessa área, mais de 30 anos. Então, o diálogo das cidades foi de declínio, principalmente nas cidades centrais. Toda a literatura falava de declínio, a realidade da desconcentração, as empresas e as pessoas mudaram, linked with the rising middle class, linked with industrial deconcentration. But then we've seen in the last decade or two a turnaround as central cities around the world have bounced back. Elas tiveram rebote, so Saskia Sassen, an important urban sociologist, talks about the new geography of centrality, fala, então, which I think encompasses it in some important ways. So what is it about central cities that are important? So there's now a big body of economic literature that talks about the significance of density for productivity and for innovation. This is quite a well-established literature and body of knowledge, so I'm not going to expand on that. Conhecimento já muito estabelecido, eu não vou me delongar. In addition, since our theme this evening is social change, o tema de hoje à noite I think this feature of central cities as escalators for poverty reduction and social mobility is extremely important, and I want to emphasize that. Cities are places that people try to get access to, ideally to live in and around the central city, because of the opportunities through educational facilities like this one, through jobs, through other facilities that enable people to lift themselves out of poverty. Cities are also incubators of social integration. Cities are places where diverse communities and groups come together, often in public spaces. They mix, they mingle, they interact, often not through any organized form, but through spontaneous contact. So they're very important places where social tolerance develops, and where this progresses into more active interaction. It's part of the innovation process, it's part of social dynamism, the vibrancy of these places comes about through the dense interaction of diverse social groups. Da interação de grupos sociais. Então, as incubadoras são da integração social. As sociedades podem enfrentar esses desafios de racismo, sexismo e outras discriminações ou tendências discriminatórias. E, finalmente, são sistemas abertos para possibilitar a adaptação. As cidades centrais, ao contrário, então, das comunidades suburbanas, que são mais fechadas, com a sua maneira de restringir o acesso, as cidades centrais, por definição, são locais abertos. Adaptation can happen, I want to argue. This again is a huge theme of our event, adaptive governance. And it's partly about systems being open to innovation, to new ideas, to new creative processes. That openness is an inherent requirement for this flexibility and adaptability. Para essa flexibilidade, so that's why they're so important for these various features. Para but this todas doesn't happen automatically. This doesn't happen through the market, through spontaneous social processes. It requires, because they are negatives, it requires some form of governance, to put it simply, to enable these
permitir que esses processos positivos ocorram. Careful and you don't manage. I'm using that term light loosely. You end up being overwhelmed by the negatives of concentration and density. The congestion is obvious. I don't need to expand in São Paulo. The pollution also is pretty obvious. The issues of safety and crime and threats to human existence from the lack of rules and lack of order within. Falta de ordem central cities, I think nas cidades centrais, desorganizadas ou desordenadas, os interesses concorrentes que buscam essa oportunidade, a grande concorrência para os recursos, empregos e as instalações físicas também, a obsolescência e a física, a decadência da rede, da malha viária, da infraestrutura das cidades centrais, se elas não forem mantidas, essas redes, se elas não foram mantidas com investimento, elas se deterioram e declinam, as pessoas se mudam, as empresas também, porque a cidade fica deteriorada e cria um ambiente degradado. Então, aqui é uma foto de Johannesburg que mostra essa deterioração física que decorre dessa centralidade não gerenciada. A gentrificação e o deslocamento, que é muito importante quando nós falamos da recuperação do centro das cidades, os terrenos, a propriedade, os preços crescentes de imóveis, e vamos falar sobre isso. Tudo isso necessita de instituições efetivas e infraestrutura. Na África do Sul, nós não reconhecemos a importância dessas cidades centrais em termos de política. Nós negligenciamos muito desses locais. Isso ocorre em outros países também. O Brasil fechou, então, recentemente, o Ministério das Cidades, que é sintomático dessa falha em perceber a significação desses locais. Então, na África do Sul, essa deterioração ocorreu muito na África do Sul. 30, 40 ago, então, 30, 40 anos, esses locais eram muito organizados e independentemente do que acontecia à noite. Eram locais abastados, onde as pessoas trabalhavam. Alguns deles eram rodeados, então, por torres de prédios que eram restritas, então, ao pessoal branco, isso era, fazia parte da apartheid, ou a colonialismo, secure, e fazia parte, então, places, locais right, seguros, mas muito entediantes, e as pessoas se deslocavam durante o dia, e a maioria da população era excluída, a não ser durante o dia, para o trabalho, para poder tentar manter essa ordem, essa exclusão, esse teor tão branco desses locais. Os departamentos, então, começaram a evacuar muitas pessoas do centro da cidade. São comunidades negras que aproveitavam essa oportunidade de empregos. E eles forçaram essas comunidades a ir para outros locais. Foi um processo brutal, que deixou muitos legados, então, para essa comunidade. Então, ficou essa sensação de falta de reparação dos danos. Como uma consequência da criação desses lugares pristinos, houve, então, processo de retrocesso coincidiu até com a democracia. O que aconteceu no final da década de 80, início da década de 90, onde os negros ocupavam o centro da cidade. E eles mudaram isso através, eles passaram a ser, passaram então para
they moved in through all kinds of occupations, hustling for opportunities in the central city. People looking to earn a livelihood, moving to where the signs of wealth and the opportunities were available, and occupying these places. This was also a period of massive transition in the governance system, as apartheid was replaced by democracy. Local government was restructured from the old separate system. Foi reestruturado municipalities for different racial groups to an integrated single metropolitan area for the whole city. That process, because of its sensitivity and threat to vested interests, was staggered over about a decade, resulted in a hiatus in government. In other words, a period of uncertainty about governance, which created a sense of, putting it simply, anarchy in the central cities, with a lack of effective functioning government as a result of this transition to a new arrangement. So that didn't help the transition, this absence of authority and rules governing behavior. Then this prompted the mass exodus of white residents and white-owned businesses to the suburbs. They simply moved out within a few years. Buildings were abandoned completely, left derelict. Buildings were then occupied by squatters, hijacked by slumlords, and this led to tremendous physical blight, most extremely in the city center of Johannesburg, as you can see from these pictures, sheer, very visible physical decay of the structures. Was very different in the different cities. And this is incredibly striking when you visit South Africa, as I hope some of you have been or will be. You compare, on the one hand, Cape Town, and then on the other, Johannesburg, you wouldn't believe they were in the same country. Cape Town is this tourist city, this iconic European central city, with the heritage buildings, beautiful architecture, largely unaffected by this process. Não foi afetado para esse processo. Johannesburg, o efeito foi muito maior. As razões para isso foi a topografia física e a demografia. Cape Town, a população africana negra é menor e menos assertiva. Os donos de propriedades tinham, então, uma separação disso. E hoje, eles estão muito ligados, então, a centros urbanos. Em Cape Town, eles continuaram lá com seus investimentos. Eles não abandonaram o centro público. Se manteve melhor organizado em Cape Town do que em Johannesburg. Em Johannesburg havia mais desorganização, porque é uma cidade muito maior, muito mais complicada de ser gerenciada. É o centro da cidade. And then a key point I want to make and come um back to this, que eu gostaria de falar, private developers. Seria, então, so some of the transformation and the innovation dos, that emerged was not from government, was from the private sector. Que não foi do governo, mas do setor privado. Não veio, então, desses incorporadores privados, mas alguns nichos de novos incorporadores que viram uma oportunidade que não foram percebidas, então, por esses incorporadores. Essa é uma característica muito importante da transformação social. São as empresas novas, criativas, que previam essa mudança e tinham a flexibilidade de responder mais rapidamente para as oportunidades. Então, isso engloba toda a mudança e mostra todo o investimento anual, comparando o centro das cidades, que é essa área aqui, com esses nós suburbanos, que mostra no final da década de 90 e no início de 2000 que houve uns desinvestimentos
no centro da cidade, nas cidades grandes principalmente, e um investimento líquido nesses subúrbios. Então, isso é muito importante, considerando-se a recuperação na última década e os investimentos que estão acontecendo nos prédios, mas isso aí foi ofuscado pelo grande crescimento. O centro da cidade se recuperou e agora são dominados por essas quatro cidades, e agora os centros da suburban, que são agora os distritos, onde há essa atividade econômica, que saiu do centro e passou para os subúrbios, e foram substituídos, no caso de Johannesburg, e algumas outras cidades. Então, as cidades foram viradas do avesso de uma função econômica para uma função residencial. E aqui tem essa característica em termos da moradia acessível e os empregos, a perda de oportunidades. É uma situação extrema aqui em Johannesburg, que domina o investimento nesses nós. E aqui é no norte, no distrito do norte, houve uma recuperação, mas ela é muito menor do que a escala de desenvolvimento que ocorreu nos subúrbios. Aqui é Cape Town, vocês podem ver a escala de investimentos. Então, em outras palavras, estão ligadas a essas funções econômicas. E para evitar esse cenário que vemos também em Pretoria, que houve um crescimento muito grande. Mas não é um desempenho econômico tão grande. Cape Town não estão criando investimento e os empregos que esses lugares em Johannesburg estão criando. Então, é, na verdade, uma história conservadora, uma cautela ao gerenciar a mudança econômica e que não permitiu o dinamismo que nós vimos em Johannesburg, que é um ponto muito importante. Cape Town é mais complacente. Nós evitamos catástrofes e esses prédios, mas eles não captaram o investimento e os empregos que são necessários para tirar as pessoas da pobreza. Bom, então, a recuperação, e houve um declínio muito grande em Johannesburg e um grande renascimento que foi suplementado ou suplantado pelas questões. Então, nós temos uma reviravolta e com esses nós. Eu não vou falar muito sobre as outras cidades, entre esses dois extremos, entre a Pretória e Durban. Quem quiser ouvir mais, eu posso responder perguntas. O que nós vimos sobre Johannesburg é que passou, então, por esse caminho de desenvolvimento. Este é um exemplo, então, de uma torre de escritórios que passou, então, a ser um prédio residencial. Isso aconteceu numa escala muito grande da cidade, que foi uma conquista muito importante, porque moradia é um problema muito grande das cidades da África do Sul. Fornecer moradia acessível para a população foi uma mensagem muito importante, muito positiva. Essa mistura complexa não é apenas sobre o setor público, não é só do setor privado, é todo um espectro de público e privado trabalhando juntos. As questões negativas de Johannesburg é essa velocidade da transição, e se essa transformação é muito rápida, então fica muito disruptivo, porque causa instabilidade, causa dúvidas e você perde confiança. E precisa ser gerenciado de alguma maneira para você evitar os efeitos negativos. Agora, o positivo, isso faz com que o capital comece a sair da parte central da cidade. Em Cape Town,
era muito controlado, essa é a diferença. Então, existia uma regulamentação do governo e era um equilíbrio, mas não eram os caixinhos dourados. Então, não era nem muito quente, nem muito frio, não era uma regulamentação muito estrita e também nem muito fraca. E era exatamente o equilíbrio necessário que permitia que a criatividade que proporcionava esse equilíbrio desses problemas complexos. O negativo é que você tinha uma experimentação limitada, não existia nenhuma moradia barata, então não tinha nenhum acesso aos pobres. Os preços eram muito altos, então você tinha dificuldades. E as transformações são muito importantes, mas pouco gerenciadas nas cidades centrais. Muito controle nesse caso de cidades como Cape Town e não o suficiente. Não existem regulamentações suficientes no caso de Joanesburg. Isso causa uma desigualdade social, um problema na infraestrutura, causando danos muito sérios por causa de perda de investimento. Características especiais das cidades centrais, elas ainda não foram reconhecidas quando a gente fala do escopo de políticas públicas. Eles precisam de mais pessoas apoiando e não existem muitas pessoas voltando e falando sobre isso de outros lugares. Os políticos, eles, sabe, não se importam muito com isso. Existe uma coisa geral no subúrbio e não é público e nem na parte pública da cidade, principalmente na parte da África do Sul. Principalmente quando falamos sobre essas partes desenvolvidas da cidade e não essa parte complexa da parte pública e aberta da cidade de infraestrutura nos nossos prédios. Nós precisamos consultar pessoas para que, no fim do dia, a gente consiga um impacto mais sustentável, ao invés de apenas deixar com que a sociedade extrapole os limites. O quarto ponto, nós precisamos de instituições que coloquem a mão na massa, que elas consigam entender exatamente o que está acontecendo nesses lugares e consigam responder de uma maneira sensível, não apenas de uma maneira burocrática, e sim que seja responsável nessas mudanças. E, por último, por causa dessa falta de sensibilidade, muitas cidades centrais não entendem o seu próprio potencial. Eles não conseguem compreender que são cidades integradas, sociedades integradas com inovações para serem incubadoras de adaptações, o que é extremamente importante no século XXI, porque eles são tratados exatamente como outros lugares, mas são lugares especiais que precisam de um tratamento especial. Muito obrigado. Good evening, ladies and gentlemen, and boa noite, thank you very much for the opportunity. Muito obrigada pela oportunidade. Se eu consigo, na verdade, repetir meus agradecimentos aos nossos anfitriões aqui na universidade, que eu realmente agradeço e estou muito feliz em estar aqui nessa noite. Muito obrigada. Ivan falou sobre coisas muito importantes
importante sobre essas responsabilidades, particularmente como essas cidades podem mudar a vida das pessoas que são pobres e que procuram mobilidade social. E essas oportunidades, essas engrenagens da mobilidade social não acontecem de forma natural. Existe uma tarefa muito importante nessas megacidades para que sejam produtivas e diretas. Nosso anfitrião aqui, ele disse algo muito importante sobre as cidades que ganham inteligência para que consigam fazer com que as coisas aconteçam e que sejam mais prósperos e bem-sucedidas. E eu acho que a questão que está na minha apresentação volta a essa pergunta: qual é o papel das universidades em apoiar cidades nessa tarefa de transformação social? A apresentação que eu gostaria de fazer hoje fala sobre exemplos de como conseguimos abordar na África do Sul, para convidar vocês a refletirem sobre esses modos, que está funcionando muito bem no nosso contexto, e nós achamos que vale a pena olhar para essa nova ideia em outros contextos também. Eu venho de uma cidade, uma região, Gauteng, na verdade, que chama Gauteng, Which includes the cities of Johannesburg and Pretoria, I'm sure very familiar names to you. The city region itself is called Gauteng. Denominada Gauteng. É uma região, cidade, que é extremamente importante nos termos de riqueza do país, a cultura da população da cidade que moram nessa região. É uma região que produz muito, como um terço do PIB do nosso país, e é uma região que também é marcada por muita desigualdade social. Nessa imagem que vocês podem ver, isso ilustra muito a contradição da nossa cidade, dessa região. Então, nós temos esse campo que é informal e, logo ao lado, nós temos algumas vilas que são onde os ricos moram. E essa proximidade de grande riqueza e grande pobreza estão um ao lado do outro é um problema fundamental que nós precisamos falar sobre isso, principalmente nessa região. Então, o estudo que eu quero conversar sobre isso, quero que vocês prestem atenção, obrigado, é perguntar como nós conseguimos providenciar uma inteligência de grande qualidade para essas regiões, como que isso pode ser tratado, como que nós podemos trabalhar com intervenções para essas cidades. Então, fazemos as perguntas que modelo pode ser usado para que essas grandes, o que pode ser usado para isso? Como nós abordamos esses problemas de credibilidade e independência? É uma das primeiras coisas que acontecem nessas situações políticas de qualquer região, é a gente falar sobre essa veracidade dos dados que nós estamos olhando. Então, essas incredibilidades dos dados, e nós estamos trabalhando com esse ambiente. E o que podemos aprender sobre isso? Quais são os tipos de desafios que nós vamos encontrar nessa política e nessa pesquisa sobre a política? Eu também gostaria de falar sobre esses modelos, como eles foram se desenvolvendo através do tempo. Só para falar sobre essa região de Gauteng, é essa parte aqui, indo para o nordeste da África do Sul. Como eu disse antes, ele fala sobre, pega apenas 2%
da África do Sul, e mesmo assim é tem um quarto da população vivendo nessa parte da cidade. Então, essa parte vermelha é a província de Gauteng, que está, você tem outros lugares aí fazendo fronteira com esse país, que é para onde as pessoas vão e voltam do trabalho. Muitos moram nas fronteiras. Dessa parte espacial. It's also a complex spatial area. É uma área complexa, porque existem três potências governamentais muito importantes de governos municipais. Esses governos municipais têm constitucionalmente um nível muito grande de autonomia. E aí nós temos o problema de coerência nessa região. Essa região, essa cidade, ela é praticamente onde as pessoas vivem e trabalham, onde você tem riqueza e pobreza vivendo lado a lado. Ao mesmo tempo, existe um projeto político emergente nessa região inteira para que ela seja de maneira mais efetivamente e mais colaborativamente. Foi dessa maneira que foi gerada essa região. Foi gerada por um diálogo muito cuidadoso entre o governo provincial e duas universidades que operaram na região, que foi a Universidade de Johannesburg. E o que eles conseguiram entregar foi um fundo do núcleo para o governo provincial, junto com o suporte das universidades. Esse suporte, nós falamos sobre acomodação, eletricidade, redes de telefonia, isso contribuiu de maneira significante de sustentabilidade para o observatório, que não tem que pagar por essas coisas. Eles podem usar todos os fundos do governo para dar emprego para os pesquisadores e trabalhar com essa parte da cidade. Existe um campus da universidade a liberdade acadêmica é garantida. Então, a gente paga para o governo e, ao mesmo tempo, temos a liberdade para conseguir pesquisar e trabalhar com essas pesquisas que fazemos. O nosso cliente primário é o governo, e isso acaba aumentando um acordo muito importante que fizemos foi que todo o trabalho que fazemos deve ser totalmente público e de graça para todos que estejam interessados nisso. Então, toda a nossa parte, todo o nosso princípio, os nossos valores no observatório são muito importantes, e é importante também que eles sejam respeitados, porque por conta das o governo não tenta interferir e ele não tenta cortar as nossas verbas, e além disso ele nos dá liberdade, e isso é uma parte extremamente importante da sustentabilidade, que nos permite fazer a pesquisa que nós fazemos em maneiras que nossa independência política permite.
We do medium to longer term applied research, and it's either research that we design ourselves, or if we are given a particular request by government, we will respond to those. We do a lot of on-request policy support work. People in government will phone us up and say, we need information on X, Y, or Z. Please come and give us a presentation on this or that. And we dados relacionados a um tema sobre a cidade. E nós conseguimos responder esse suporte de políticas por causa das nossas pesquisas de médio e longo prazo. Então, é claro que a pesquisa de longo prazo, elas são extremamente vitais para conseguir dar resultados imediatos para o governo. Nós também fazemos publicações acadêmicas, e todo o nosso trabalho ele está disponível no nosso site. Tentamos fazer com que as nossas publicações sejam relevantes junto com as políticas e os resultados. E nós ficamos muito tempo trabalhando com outras pessoas em parcerias internacionais para conseguir direcionar o nosso trabalho. Nós publicamos pesquisas, dissertações, artigos, e todos esses estão disponíveis no nosso site. Qualquer pessoa pode baixar, por exemplo, hoje à noite vocês podem baixar. Infelizmente todos eles estão em inglês, ainda não conseguimos publicá-los em português. Mas eu espero que vocês consigam encontrar traduções. Um projeto muito importante nosso é a pesquisa de qualidade de vida que nós fazemos a cada 2 anos. Essa pesquisa ela é muito detalhada nas regiões e nós fazemos mais ou menos de 25 a 27 mil pesquisas. E é muito representativo. Você consegue ver dados de como as pessoas estão vivendo em diferentes locais da região que nós estamos falando. Isso é muito importante para que nós consigamos ver todas essas variáveis, incluindo saúde, educação, transporte, atitudes psicossociais, violência, atitudes relacionadas ao governo, probabilidade de voto, participação de protesto, experiências de serviços municipais, etc. E essas informações elas são muito úteis para nos ajudar a entender como as pessoas estão vivendo. Então, como nós fazemos isso a cada 2 anos, nós conseguimos ver tendências de como as vidas das pessoas estão ou não estão mudando nessas áreas diferentes em que elas vivem. Esse gráfico em específico, vou te mostrar apenas um aqui, fala sobre nosso index de qualidade de vida. Então, são de muitos subindicadores. E eles indicam como a qualidade de vida nessas comunidades diversificadas foram mudando nas quatro últimas pesquisas. Então, nós temos o mais verde mais claro em 2009, 2011, 2013, 2014, 15, 16, 17 e 18. The African population parte central group, the so-called da barra population é group, a parte the Indian population de, group, and at the bottom, de pessoas de cor, the white pessoas indígenas now, this graph da Ásia, pessoas brancas, pessoas africanas. Falando de maneira geral, nós temos notícias boas e notícias ruins. A parte boa é que nós temos um aumento na qualidade de vida em todas as populações desse gráfico. Então, existe um aumento na qualidade de vida dessas pessoas. Por outro lado, a notícia muito, muito má é que a qualidade de vida dos africanos, da parte negra, continua muito baixa comparada, por exemplo, à
população branca. Então, essa desigualdade social, ela está muito forte e ela é muito preocupante. Nós trabalhamos demais para, e se você for no nosso website, vocês conseguem ver como as nossas pesquisas funcionam, ver os dados, perguntar algumas coisas sobre os dados. Isso vai permitir com que você consiga respostas diretamente do site. Você também vai achar que nós temos um visual muito interativo. Se você conseguir passar pelo site, você consegue ver vários tipos do que está acontecendo na nossa região, dessa cidade. Se você vir e olhar o nosso site ao redor do mundo, vocês conseguem ver que, de maneira muito gratificante, pessoas ao redor do mundo, inclusive no Brasil, estão olhando para os trabalhos feitos no nosso site. Então, até agora está tudo bem. Nós temos aqui um projeto de pesquisa que nós podemos olhar e perceber. Esses são os projetos que nós temos. Então, qualidade de vida, qualidade de economia, são pesquisas que fazemos. Governo e governança, todas essas transições espaciais, etc., etc. Então, você consegue ver tudo isso representado. A minha última linha de pensamento aqui é olhar para um problema específico que está sendo posicionado e, de um lado, nós temos o universo acadêmico e, do outro lado, nós temos o mundo do governo. Então, nós temos aí duas instituições totalmente diferentes. Então, nós temos as universidades com expectativas, com publicações e dando aulas, o ensino, e o governo, ele é um mundo completamente político, onde as decisões precisam ser feitas de maneira rápida e eles não conseguem olhar de maneira comum para a universidade. Como que essas duas instituições contraditórias, como que elas acontecem uma com a outra? Como que a gente consegue olhar para esses problemas políticos sem nos posicionar politicamente? Então, não conseguimos mais não conseguimos mais confiar nessas questões, nesses debates. Como que a gente consegue formar debates sem estar sendo político? Como que conseguimos trabalhar com a parte escolar sem estar dentro da parte governamental? Uma experiência que nós tivemos durante esses 10 anos foi que nós encontramos e achamos que o governo ele é relativamente inarticulado em como perguntar e como pedir por um suporte. Algumas vezes um pouco ingênuo em como lidar com esses dados que nós conseguimos dessas pesquisas. Nós fomos muito sortudos que a discrição e a independência houve uma maturidade política muito grande. E uma parte muito importante foi como essa relação entre os pesquisadores no observatório e os indivíduos no governo, essas relações, elas têm trocas e elas são recíprocas, existe muita confiança, e isso nos permite entender o mundo do governo de uma maneira mais clara. E eles conseguem entender os requerimentos que a universidade pede. Isso é muito importante para que vocês consigam delinear essas pesquisas de uma maneira mais específica e essas pesquisas consigam ser mais íntegras. E aqui, só para a gente
o nosso último slide, say, you know, do we influence governments? Então, nós influenciamos o governo. Eu diria que em muitas very strong direct contributions nós fazemos to contribuições diretas ao governo. At the political level, no nível político, articulando posições de alto nível. E nós fazemos uma vasta gama de atividades com as autoridades e temos um apetite cada vez mais para esse trabalho da JCRO. Nós trabalhamos com o governo nos três níveis, nível local, provincial e nacional. É uma situação perfeita? Nós sabemos. A capacidade do governo de absorver a pesquisa é muito desigual. E é isso que nós queremos fazer. É trabalhar para fortalecer o governo para lidar com os dados, interpretá-los e usá-los de forma mais eficiente no futuro. Então, eu vou parar por aqui e gostaria de agradecer. Então, por favor, vocês podem então tomar os seus lugares aqui na mesa. So first of all, I would like to thank you both speakers. I think it was great. And in the first presentation of Professor Ivan Turek, we had the issue of transformation in the center of the discussion and the important role how to improve social issues in the central cities. I think for the concept of central cities, for me, was something new. In Portuguese, sometimes we use novo em português, nós falamos grandes cidades, e Central Cities é uma visão muito boa da cidade, que é um local da diversidade, de inovação, de adaptação, e você traçou, então, os principais desafios de cidades centrais, São Paulo, Cape Town, Johannesburg, e outras grandes cidades do mundo. Temos problemas semelhantes aqui no Brasil. E passamos, então, para a segunda apresentação do professor Rob Moore, que foi excelente. E a primeira foto que você mostrou aqui, nós temos locais aqui em São Paulo com a mesma situação. E você nos mostrou o papel de como as universidades podem ajudar as cidades ou fazer, então, a pesquisa aplicada para melhorar o nível decisório. E nós precisamos muito disso aqui em São Paulo e em outras cidades também, por todo o Brasil. E como nós podemos ajudar as cidades a resolver todos esses grandes problemas antigos, como, por exemplo, desigualdade social e problemas ambientais também. E você nos mostrou algumas ferramentas importantes, como o índice de qualidade de vida e algumas ferramentas interativas. Isso foi fantástico, aprendemos mais sobre a África do Sul. Eu gostaria de fazer a sua primeira pergunta para o professor Turek. A minha primeira pergunta seria: quais são as principais pontos para aumentar a mobilidade e a ascensão social? Você mostrou muitos exemplos, mas quais são os pontos-chave? A desigualdade social e mobilidade, transformação, é uma questão muito premente em São Paulo e em outros locais no Brasil. Outra pergunta seria: como podemos usar os dados ou fazer os políticos acreditarem que os dados são importantes? Às vezes, os políticos, os cientistas das universidades nos veem como inimigos. E esse é um problema cultural. Eu não sei como acontece na África do Sul, mas aqui nós fazemos boas pesquisas, mas como podemos convencer que sistemas de governança baseados em dados são melhores do que sistemas de governança centralizados?
Thank you very much. Muito obrigado. This, of course, is a huge question. Essa é uma pergunta muito grande. Qual é a prioridade em termos de mobilidade social e transformação social? No contexto da África do Sul, não há muito debate sobre essa pergunta. Eu acho que no Brasil não é tão direto, mas na África do Sul o emprego é muito importante e a taxa de desemprego atualmente é de 40%. Dois entre cinco adultos no país não tem um emprego e nem tem uma subsistência informal. Então, é uma crise social maciça e a principal prioridade do governo do Ramaphosa. E há um consenso quase que total da sociedade de que essa questão é insustentável para o país. Não dá para continuar assim. E isso impulsiona a urbanização. As pessoas vão para a cidade para encontrar emprego. E fizemos uma pesquisa e vemos que as pessoas mudam para a cidade, porque o discurso convencional é que isso traz pobreza para a cidade, os pobres que ficam frustrados devido à falta de emprego e começam a protestar e vão para o crime, as drogas e outros problemas. Mas a realidade dura da evidência é que a maior parte das pessoas que se muda para a cidade, eles progridem da pobreza, eles encontram uma subsistência informal e chegam, então, a ter aqueles empregos mais baixos. E, gradativamente, esse é um processo lento, mas conseguem progredir um pouquinho e sair da pobreza. Essa é uma mensagem muito importante. As outras questões da transformação são muito complexas. E eu vou mencionar a moradia. A moradia é muito importante. Então, a moradia bem localizada. E nós tivemos, então, um programa semelhante ao de vocês, Minha Casa, Minha Vida, mas isso coloca as pessoas bem fora da cidade, onde o terreno é mais barato, e tira as pessoas, deixa as pessoas longe das oportunidades. Ouvimos as pessoas fazer 2-4 horas para chegar no emprego. O mesmo se aplica na África do Sul. E isso não é sustentável. Não é possível as pessoas procurarem emprego, concorrer para esses empregos e manter o emprego. Se passam tanto tempo e tanta da sua receita em ir até o trabalho, temos que transformar as estruturas da cidade, temos que utilizar, então, os prédios, temos que intensificar ou densificar as cidades para garantir essa acessibilidade. Muito obrigada. Muito obrigado. E eu gostaria de complementar o que o Ivan levantou sobre o emprego e a moradia. E a outra dimensão, então, a parte cruel do apartheid seria de educação muito diferente. Infelizmente, ainda temos o legado de qualidades diferentes de educação, por exemplo, no centro da cidade. E um dos maiores aceleradores da mobilidade social é se a escola consegue dar uma educação universitária ou uma qualificação posterior à universidade, de qualidade. Nós temos um grande número, temos um número crescente de alunos que têm acesso à universidade, mas, infelizmente, temos uma alta proporção, principalmente de alunos negros das universidades que desistem ou param de estudar. Isso nos leva ao ponto que eu levantei antes. Eles desistem não devido à falha acadêmica, mas outras condições sociais que solapam a sua educação. Então, uma vida estável, uma comunidade segura, tudo isso é muito importante. Infelizmente, temos uma situação, um grande número de negros pobres continuam a viver em comunidades que são inseguras e famílias instáveis por muitas razões que estão fora do seu controle. A questão, então, da pobreza multidimensional
multidimensional e como nós entendemos as várias dimensões da pobreza, elas retêm as pessoas na pobreza estrutural. Isso faz parte do trabalho que nós fazemos, em tornar isso visível. A questão é como convencer o governo sobre o valor dos dados. Essa não é uma pergunta fácil. O que fica muito claro é que há muitas pessoas que se sentem assustadas em relação aos dados, porque que pode ser, esses dados podem ser usados para fins políticos. E essa é uma das razões pelas quais é muito importante para o observatório, por exemplo, poder ter um relacionamento com seus colegas no governo para que eles possam entender como isso gera os insights para trabalhar com eles e questões que são importantes. Isso ajuda a interpretar e fazer que eles entendam. E isso vai fomentar a confiança. E nós trabalhamos com aqueles poucos indivíduos que são abertos e dispostos a entender. E isso fomenta toda a confiança, e temos que trabalhar de forma incrementalmente para persuadir o governo. Vocês têm alguma pergunta? Então, por favor, se vocês puderem vir aqui e fazer a pergunta, eu agradeço. Você pode ficar com esse. Esse é o Donizete, e depois nós vamos para ele. Hi there. Olá, meu nome é Beck. Eu sou um aluno Smart Sustainable Cities Post-Graduation Program. Do programa de. My question is about South Africa policies. E a minha pergunta é sobre as políticas da África do Sul. Cities that have more than que tem mais 3,000 habitants de 3 mil habitantes should have a deveriam ter um plano so this maior. Master plan, esse plano maior deveria have aspects and to deveria ter aspectos to assure para assegurar os problemas de sustentabilidade. The South Africa policies, the South Africa as laws, da and so on. Does the South Africa policies sustain sustainability issues? Problemas com sustentabilidade. Nós teremos três perguntas round. E depois vamos para o segundo round. Hello, good evening. My name is Olá, Amanda. Boa noite. Meu nome é I'm Amanda. Eu sou uma aluna aqui na Uninove. And, well, first of all, would like to thank antes de tudo, thank eu gostaria de agradecer pela apresentação de vocês. Foi muito interessante. And muito like obrigada. E a minha pergunta Ivan. É para o professor Ivan. I actually would like to know, na verdade, eu gostaria de saber se essa transformação que você like mencionou, that used to host, more activities, o prédio que costumava ter mais atividades econômicas, housing, se tinha se tinha alguma política específica, Brazil, porque aqui no Brasil, em São Paulo especificamente, nós temos é um grande problema still, do movimento social. The fact that we have some for e mesmo que nós tenhamos políticas específicas, nós não temos the owners to, transform those buildings para transformar to esses prédios para. And I would like to know more about that. Yes. Okay. That's it. Thank you. Muito obrigada.
Good evening. Boa noite. My name is Gisele Batista. Meu nome é Gisele Batista. Eu sou uma aluna Sustainable Cities at aqui na Uninove. I'm so sorry, but my English eu peço is in desculpa, development. Mas meu inglês está se desenvolvendo. But no problem. Mas nenhum problema. Let's go. Vamos lá. Thank you for the opportunity to muito obrigada pela oportunidade de participar desse evento super importante. My question is, minha pergunta é: corruption is a very serious problem. Corrupção é um problema muito sério e vem em várias camadas na sociedade, such as Brazil and South Africa. Assim como no Brasil e na África do Sul. Essas similaridades são tão comuns para várias pessoas e são super naturais. Isso é terrível, mas qual é o impacto da corrupção em todas as suas escalas, níveis, na governança urbana em países como Brasil e África do Sul? Muito obrigada. Mais alguma pergunta? We can do the first round, right? Nós podemos fazer okay. o primeiro round. I'll take a stab at the sustainability one and then eu vou falar sobre a sustentabilidade well. E Ivan pode falar South sobre Africa isso também. Very, very good at drawing África up do Sul é ótima em falar sobre políticas e nós não somos tão bons em lidar com elas. In many ways, our regulatory environment is so complex, o nosso é muito complexo really able to navigate their way e nós não somos capazes de navegar in terms of the sustainability dentro dele. Issue in particular, I think that this, eu acho que remains a continuing challenge. Not least because issues of sustainability porque as questões in the environment de sustentabilidade were, regarded no meio ambiente as being less important são, than menos issues importante of poverty and inequality. Porque as questões de pobreza e desigualdade. It's taken quite some time to try and persuade many voices in government that these things are in fact important overlapping interests. São interesses so we continue to be major polluter because our power generating system is coal-fired, and we continue to have very, very problematic levels of air pollution, particularly ar, my city region. We have enormous problems cidade. With water. We are a very dry country, but we use water seco, in a very profligate and promiscuous way. And so in terms of the então, environment, we've got a long way to nós go. Temos um longo caminho a percorrer. I do want to say that the research that happens que ocorre like em locais como o nosso observatório podem we've ser muito úteis. Doing nós temos fazendo, então, muita pesquisa sobre a infraestrutura verde que o governo ignorou recently. Totalmente até que and, recentemente. E agora nós temos a ajudar, então, nessa estrutura de política verde para os governos provinciais so e metropolitanos. É uma pequena one, vitória. É Let muito pequena, there. Mas muito importante. Eu vou parar por aqui. Thanks very much. Just a couple of comments on the sustainability point. I think the first way in which we struggle is private cars. That this is the aspiration of people who have been deprived for decades to own a car. One of the things that one strikes one visiting South Africa is that many people live in very poor quality housing, but have a very nice car. And this is something to do with social aspirations. Isso tem a ver com as aspirações sociais. E para a cidade, isso é muito importante. Seu sistema de transporte é dominado, então, pelos usuários do carro particular, é um problema de congestionamento, poluição, falta de comprometimento com o transporte público, principalmente aquelas pessoas que são, especialmente aquelas pessoas socialmente móveis. Se eles têm, então, um carro privado,
Estado não vão pressionar para ter um bom sistema de transporte. Um outro desafio na minha cidade, Cape Town, é a partir do dia zero. Não sei se vocês já ouviram falar, mas no ano passado a cidade se tornou a primeira cidade do mundo onde as torneiras não tinham água nenhuma. Houve muitas razões para isso, a seca. Um dos fatos por trás disso é mau relacionamento entre as várias esferas de governo, principalmente o governo provincial e nacional, estava retendo os recursos da cidade por razões políticas e a cidade não pôde se envolver efetivamente, estava numa negação. O problema é de culpar o governo nacional sem fazer as coisas que eles podiam fazer, estava do seu dentro, em relação a represas e aumentar o fornecimento de água que ajudaria a reverter a crise. Tem a ver, então, com a vontade política e assim por diante. A questão importante sobre a transformação desses prédios para a moradia, a resposta é que o governo não estava envolvido nesse processo. Ele foi movido pelos empresários particulares que viram a oportunidade de uma alta demanda da moradia acessível desses prédios vazios. E eles passaram a comprar esses prédios por um preço muito baixo e convertê-los através, então, de uma reforma modesta em moradia. Isso fazia parte do processo. Muitos desses locadores, eles não queriam só ganhar dinheiro, eles estavam comprometidos em fornecer instalações sociais, por exemplo, parques, escolas, instalações de creche para crianças. Então, eram empresários sociais, muitos deles eram. E esse foi um acontecimento muito positivo. Mas havia empresas também de moradia social, algumas financiadas pelo governo. Não era uma política governamental. Esses prédios passaram a ser usados. Foi uma política indireta que levou a esse desenvolvimento. Agora o governo está tentando acelerar o processo, lutando um pouco com as complicações legais. Então, essa política diz que se o prédio é ocupado, você tem, então, que fornecer uma moradia alternativa antes de você reassumir o prédio e reformá-lo. Em princípio, é uma boa ideia, mas o efeito, frequentemente, há milhares de pessoas morando nesses prédios, então, o custo é proibitivo de reformar aquele prédio para uma moradia acessível. É uma política bem intencionada, mas ela não é sensível à situação e pode inibir o processo de converter esses prédios em moradia. E eles continuam sendo prédios favelas, porque os políticos não são sensíveis a isso. A corrupção foi a última pergunta. Não é a minha expertise. É muito difícil ter prova da corrupção, como você disse. Não é só no governo, mas no setor empresarial e outras esferas da sociedade também, que fornecem os dois lados da moeda da corrupção. É muito difícil. Algumas pessoas tentaram quantificar o impacto. Eu não sei se esses números são confiáveis, mas são muito altos. E é uma coisa muito assustadora. Infelizmente, temos um governo que está comprometido em limpar a corrupção. Vai ser um desafio de longo prazo. Até agora, ninguém foi preso, contrariamente ao Brasil. Então, eu gostaria que o nosso presidente antigo fosse preso. Mas o processo legal leva muito tempo. E essa é a grande mensagem, e isso é muito importante que venha do regulamento. O nosso sistema é muito lento e pesado e não responde rapidamente a pressões sociais para mudar a situação. Eu gostaria de voltar ao ponto que o Ivan fez sobre os carros e como eles se tornaram importantes em razão
forms of social mobility, das formas da mobilidade societária, que não estava tão disponível para a população negra antes da transição para a democracia. Nós precisamos ver que isso que está acontecendo com uma nova onda de formação de classe nessa sociedade em transição. E se você tem uma população que tem muitas maneiras, tendo sido obstada de tantas oportunidades, se vimos historicamente o que aconteceu na África do Sul nos últimos séculos, nós vemos que os britânicos que colonizaram a África e criaram circunstâncias que permitiram o acúmulo de riqueza por uma elite dentro da comunidade britânica. Em 1948, a comunidade africana, num processo bastante semelhante, que foi seguida por uma nova elite que assumiu o controle e criou uma série de oportunidades para um acúmulo significativo de riqueza, também de maneira obscura. E nós vimos algumas coisas acontecendo em maneiras semelhantes aqui. Infelizmente, o Ivan fez referência ao nosso presidente anterior. Infelizmente, o tipo de liderança que nós tínhamos é uma liderança que tinha uma licença para esse acúmulo de riqueza sem limites, e houve uma série de movimentos para desmantelar instituições muito importantes que eram usadas para evitar a corrupção. E parte do esforço é restabelecer essas instituições que vão manter um controle sobre a corrupção. Então, agora estamos numa luta muito interessante entre forças muito diversas que estão operando na nossa sociedade. Muito obrigado. Temos, então, tempo para mais duas ou três perguntas. Por favor. Good evening, boa noite, todo mundo. Boa noite, professores. Muito obrigada por compartilhar conosco uma parte do trabalho de vocês. O meu trabalho, a minha pergunta para o professor Moore sobre a última parte da apresentação, quando você fala sobre capacidade de absorção em nível burocrático. A minha pergunta é como que o observatório para que eles possam utilizar e colocar em prática. Obrigada. Vou falar em português, porque vocês estão no Brasil. In respect to the audience. Em respeito à audiência. Eu sou Carlos Leite, professor aqui do programa. My question is the following. Do you have any kind of governance, interaction and governance, local power or city power with the slums, the informal housing, townships and so on? Porque no Brasil nós temos, e isto alavancou uma transformação, apesar de todos os problemas e demandas que ainda temos, alavancou uma transformação incremental, qualitativa, ao longo do tempo, na urbanização dessas favelas, né, principalmente nas coisas mais emergenciais. E o poder local, as comunidades, etc., em algum tipo de arranjo de governança, mesmo que informal, fez e faz toda a diferença, né? Mais alguma pergunta? Pode ser em português? Não? Então, acho que seguimos.
Shall I start with the second question? Eu vou começar com a segunda pergunta. I think you make eu acho que me embaracei aqui, um ponto muito interessante para a organização e a representação nessas comunidades mais pobres. A minha resposta curta é que na África do Sul, em 1994, foi criar municípios poderosos para conseguir redistribuir e integrar espacialmente essa sociedade. Então, em nível da cidade, criar um topo de governança que trabalharia com esses interesses para que fosse estratégico a longo prazo e com recursos. Então, basicamente, o preço a ser pago, o sacrifício, foi a democracia, os arranjos democráticos e as autoridades estratégicas que negligenciaram essa participação. E mesmo na Constituição é muito progressivo, progressiva nessa participação da democracia para que você consiga ter meios de criar comitês, por exemplo, para conseguir na cidade que cada comunidade conseguisse ter um conselho para você poder consultar e trabalhar com essas estratégias. E os políticos individuais, na verdade, precisam ter respostas. Então, não é apoiar as estruturas na participação democrática. O efeito é que as comunidades têm suas próprias estruturas e seus líderes, e assim, e inevitavelmente elas são fraturadas. Essas comunidades, elas estão desesperadas e com muitas tensões por causa dessa situação difícil que elas passam. Essas organizações, elas não são, falando de maneira geral, não são muito bem organizadas e articuladas para conseguir fazer com que essa, como nessa palavra de pipoca, né? Como você consegue fazer com que vários protestos pipoquem na sociedade. Então, nessa agenda a longo prazo, ela é reativa, ela é muito, existe um resultado muito insatisfatório. Existe um debate, como que a gente fortalece essas respostas democráticas, principalmente para essas comunidades mais pobres, que são um problema na nossa sociedade. Eu entendo exatamente sobre essas comunidades. É extremamente difícil. As comunidades progressivas, elas são desmobilizadas e nós não vimos ainda essa recuperação dessas partes da cidade. Eu vou entrar agora na outra pergunta sobre como trabalhamos com serviços públicos e pesquisas e dados. Eu acho que o projeto que nós encaramos agora é entrar numa profissionalização da burocracia, que nós, no momento, não temos. Nesse momento que eu acho que exista isso no Brasil, na França, etc. E certamente existem algumas universidades, escolas de governos que promovem qualificações, etc. Em questões de nós mesmos, como o observatório, a pequena universidade, nós estamos trabalhando com colegas seletivos, principalmente em alguns departamentos específicos, e o que nós estamos indo aos poucos para um lugar onde nós vamos ter ajuda e trabalhar com eles, principalmente para interpretar esses dados que nós estamos pesquisando e tendo, para conseguir esses insights. Existem nesse grande número de oficiais que nós trabalhamos, e em grande escala nós precisamos fazer o trabalho interpretativo, que não era o nosso trabalho, e é o que nós conseguimos trazer disso. Mas propusemos, por exemplo, troca de
de trabalhadores, então nós iríamos trabalhar com eles e eles trabalharem com a gente, principalmente no staff de, que agora são pesquisadores, mas antigamente eram trabalhadores oficiais do governo, então mediar e trabalhar com essas fronteiras. Eu acho que uma parte muito importante como organização é que a gente consiga intermediar, seja uma coisa intermediária, principalmente em departamentos diferentes do governo, porque por algum motivo que eu não entendo muito bem como, eles têm muita dificuldade em falar uns com os outros, mas conseguem entrar em contato com pessoas fora do escritório. E nós não estávamos preparados para isso. E trabalhar com esse papel é muito importante. De alguma maneira, nós conseguimos tornar ter uma capacidade conectiva muito maior e trabalhar com essas sessões diversificadas do governo. Então, é isso que estamos fazendo por enquanto. Obrigada. Mais uma pergunta. Nós temos duas perguntas. E aí, uma aqui. Também vou falar em português. Uma curiosidade. A gente percebe-se que, na África do Sul, as questões urbanas e as questões relacionadas à desigualdade social estão bastante ligada com as questões raciais, né? Tem razões históricas, né? Como que a governança e a política pública, né, especificamente a governança urbana, lida com as questões raciais na África do Sul? Uma pergunta para os dois. E aí, o Mário. Vou falar em português, ok? Não vou gastar meu inglês. Tanto o professor Rob como o professor Ivan, um pouco na linha do que foi colocada a questão da desigualdade social, eu gostaria de aproveitar também, até pelo tema da minha dissertação, a respeito da questão educacional com relação ao vandalismo escolar, principalmente em locais onde há uma segregação social ou algum aspecto dessa desigualdade. É claro que tem a questão da raça, né? Mas como que vocês poderiam compartilhar um pouco como que é a experiência de vandalismo nas escolas? Ok? Obrigado. Thank you. Mais alguma pergunta? Acho que essa é a última rodada. Boa noite. Eu faço parte da rede Diversidades. Meu nome é Walter. Agradeço o convite para estar aqui. Gostei muito das palestras. E pergunto uma questão mais voltada ao lado social, por conta até do nosso trabalho junto com as prefeituras e nessa questão social. Eu percebo, quando a gente tem uma doença, normalmente qualquer de nós tem um problema médico, geralmente corre para um doutor, para um lugar, para tentar resolver seu problema de saúde. Então, a saúde para nós, pessoalmente, é muito importante. Agora, é curioso que, quando a gente fala da saúde da cidade, que, de certa forma, também é uma extensão do nosso corpo, pelo menos na visão mais holística do entendimento do que é uma sociedade, praticamente não só a população, mas os poderes públicos também fecham os olhos e simplesmente ignoram a existência das doenças, que são geralmente os homeless, ou as pessoas em situação de rua, drogados e a cracolândia. E as cracolândias que todas as grandes cidades têm. Eu gostaria de saber, provavelmente em South Africa também deve ter sua cracolândia, ou seu homeless, ou tudo mais. Eu queria saber como é que é isso nessa região de Pretória, na região de Johannesburg, como isso é tratado tanto pelo poder público como pela sociedade, se também é invisível perante os olhos ou se há um trabalho educacional
político de se aproximar a percepção de que aquilo também faz parte do nosso corpo e não é totalmente alheio à nossa, à nossa vida. Obrigado. Who wants to start? Thank you for three, obrigado really difficult por questions. Essas três perguntas difíceis. A primeira pergunta, como que os governos lidam com a questão racial? Claro que isso... Cazu, que está ouvindo a gente, você que perguntou. Então, as duas coisas que vêm à mente, as duas respostas mais importantes, a primeira, de recrutamento de staffs nos municípios, que eles tentam ser representativos na nossa sociedade, certo? Então, tratar pessoas de cor de maneira diferente. Isso é muito problemático. E a posição oposta do governo acha que isso deve ser abolido. Porque não é, eles acham que isso não está conectado ao serviço público. E existem exemplos de que decisões foram feitas para tirar e não olhar para essas capacidades, então essas opressões para mudanças. É um processo muito difícil, mas os números indicam que há uma dramática transformação. Se você olha para 25 anos atrás, as profissões, existiam as camadas das profissões totalmente brancas, e agora são 95% negras. E isso é uma transformação gigantesca, e é a maneira mais fácil de mostrar e de criar mais trabalhos e substituir a supremacia branca. Então, quando nós falamos dessa capacidade do Estado e das críticas que são feitas para tirar isso, a segunda parte da transformação é o que nós chamamos de empoderamento da economia negra. E nós trabalhamos com a capacidade de compra e da economia para empreendedorismo negro. E isso agora tem muita pressão sobre isso e muitos critérios em relação a isso, códigos, para conseguir fazer com que essas coisas aconteçam. Também é muito controverso e teve, inclusive, um confronto. Então, você tem uma empresa branca que contrata algumas pessoas negras e aí você dá a entender que aquela empresa é inclusiva, mas, na verdade, é uma forma de corrupção. Então, é problemático, basicamente, e no país. Quando falamos de vandalismo escolar, é um grande problema na cidade em que eu estou familiarizado, e isso fala sobre a falta de respeito com a estrutura pública. E essa problemática, ela está lá fora, ele acontece com transporte, bibliotecas públicas, escolas, clínicas, outras instituições públicas também. E como as pessoas conseguem fazer isso com a infraestrutura pública é um sintoma de frustração, de irritação, raiva, a pobreza. Então, quando a gente fica com raiva da falta de fundamentos básicos, na minha visão, isso reflete uma falta de confiança. E isso nos traz de volta a participação democrática que foi falado aqui. As pessoas não sentem que aquele governo é deles. Eles não confiam nos políticos, que eles vão entregar um resultado bom. A terceira pergunta é sobre as questões de drogas, como que isso é, quais são as respostas. É um grande problema. Se você olhar no site da BBC, eles colocaram um artigo ontem falando que Cape Town está virando a capital do assassinato no mundo, que passou de Johannesburg e está virando a capital do assassino.
Muito disso está relacionado a problemas com drogas, gangsters, e que fazem esse contrabando de droga. Então, eles basicamente se matam porque eles têm brigas e é um trabalho, é uma indústria muito lucrativa. Claro que é completamente ilegal e é um problema imenso. E isso foi trabalhado de uma maneira bem picotada. Então, nós temos programas que tentam tirar eles dessa área com atividades positivas, mas eles também são remendados, porque eles não estão terminando com o problema principal. Se as pessoas não têm um trabalho, qual é o propósito social? Existe a luta para procurar uma identidade e uma como a gente falava, que essa atividade é muito, muito perigosa. Só para continuar aqui na questão racial, o Ivan, ele disse tudo, todas as coisas importantes que estão relacionadas a isso, sobre emprego e sobre a economia, mas também existem muitos debates interessantes que estão vindo à tona, que estão com essas identidades transitórias, e nós temos a situação, por exemplo, onde você encontra uma proporção limitada, principalmente de população negra, que estão tendo acesso a uma escolaridade de qualidade, etc., e que estão, inevitavelmente, ganhando um repertório totalmente diferente de diversidade cultural. E esse efeito que estão tendo agora estão acabando em debates, né? Então, o que se identifica como pessoa negra? Eu acho que isso é um problema muito corrosivo, é muito problemática essa questão de debates e tensões, essas tensões que são muito longe, estão muito longe de serem produtivas. E talvez uma parte necessária de como uma sociedade começa a se reinventar em um ambiente urbano como Joanesburgo, por exemplo. Essas coisas não acontecem da mesma maneira em todos os lugares. Elas acontecem nesse melting pot, nessa mistura que o Ivan estava falando nas cidades. Então, essas coisas são parte de lutas de identidade grandemente difícil e muito importantes, essas partes de um contexto urbano. Sobre o vandalismo escolar, isso é um problema muito profundo. E algumas vezes é apenas uma frustração direta, que o Ivan estava falando também. Então, isso acontece, isso circula nas comunidades, que diz que o governo está nos ignorando, então nós precisamos fazer com que eles nos vejam. E aí eles fazem isso para o governo prestar atenção, eles queimam prédios e fazem o vandalismo. Também existem algumas situações de mobilização que resultam em dano às escolas. Por exemplo, quando a gente tem o caso famoso que aconteceu na África do Sul, que essa demarcação municipal fez com que essa elite se formasse, ela perdeu sua influência nessa municipalidade. E aí, em 7 meses, nesse período, o que eles fizeram foi paralisar e destruíram mais ou menos 22 escolas em uma área. Então, é um problema muito difícil de combater, é muito problemático, muito profundo, e nesse contexto, nesse ambiente, é ainda mais. E só mais uma parte para nós falarmos sobre as questões de saúde. Nós temos, sim, um sistema de saúde dúbio, que nós temos a parte pública e nós temos o sistema de saúde público. A maioria deles funciona muito bem, principalmente aquelas que estão ligadas às universidades, funcionam muito bem. Os hospitais fazem coisas extraordinárias.
Porém, alguns outros hospitais estão funcionando de maneira precária. E o sistema de saúde na África do Sul, ele é dependente, ele está lutando ainda para conseguir um fundo, para conseguir um investimento. E às vezes nós vemos que algumas tragédias acontecem por conta de hospitais que estão tentando guardar dinheiro. E isso acontece quando, por exemplo, há 2 anos, muitos pacientes em tratamentos mentais, eles saíram, eles foram tirados pelo governo de clínicas privadas e eles acabaram morrendo por conta dessas questões. Isso foi um grande escândalo no nosso país. Isso foi televisionado de maneira abrangente e a investigação também foi televisionada, porque foi um escândalo e foi muito importante que isso fosse mostrado, essa luz fosse mostrada para que as pessoas vissem como os hospitais estavam falhando. Então, claro, novamente, nós temos essas lutas de transição que nós tentamos fazer com que elas aconteçam nesse contexto de desigualdades. Então, pessoas, lugares muito, muito ricos e hospitais pobres. Agora estamos no final da nossa sessão. No Brasil, temos algo que chama pinga-fogo. Não sei como é em inglês, mas eu vou fazer 2 perguntas para vocês. E aí vocês podem responder em 1 ou 2 palavras. Respostas curtas, e aí terminaremos, ok? Posso começar com você? Nosso pinga-fogo? Então, por favor. I have only 5 questions regarding cities. Eu só tenho 5 perguntas relativas às cidades. A primeira... principal desafio. Transporte. And advice e for the cities. Qual um conselho que você pode dar para as cidades? Stronger governance. Uma governança good. Mais forte. A vision muito bom. For the future. Uma visão para o futuro. A stronger criminal justice system sistema as a first starting point. If we get that right, we'll get a lot of other things right. Se fizermos isso corretamente, muita coisa será feita corretamente. A desire for a better world. Um desejo para um mundo melhor. Yes, for a better world. Stronger gender equity in our cities. Maior equidade de gênero nas nossas cidades. Very good. Muito bom. And your last word. E a última palavra. For this night. Thank you. Para hoje, muito obrigada. And agora flash questions. And now with Professor Ivan. Agora our main challenge. Nosso principal desafio. Is unemployment. Desemprego. And advice. What was the question? I didn't quite qual get it. Foi a segunda? Advice, conselho? Yes. Advice, try to bring key interests in the city together to talk to each reunir other. Reunir interesses chaves para tentar resolver os problemas. Uma visão para o futuro, city. Uma cidade integrada. A desire for a better, better desejo world. Para um mundo melhor. Better world. Yes. Melhor mundo. Get rid of Donald Trump. Dos bravos do Donald Trump. Good. Ótimo. And your last words. E a sua última palavra. Thank you very much for coming muito this evening. Muito obrigado thank por you. Virem aqui hoje thank à noite. Very much. Obrigado. So, I think it was a bem, great night. Eu acho I would que like foi to thank you, excelente. Thank you, our gostaria speakers, de agradecer aos nossos palestrantes, our audience, with always marked questions, that made this debate very interesting. And tomorrow we start at 2 o'clock. And I would like to thank Professor Renato Simbalista, Professor Wilson Levy, and all the other professors from our program. And I hope to see you all tomorrow here at 2 o'clock. E esperamos ver todos vocês amanhã às 2 da tarde. Obrigada.